Chegamos, chegamos. Destruir Brookhaven. Alerta vermelho. Pular de paraquedas. Pular de paraquedas. Pular de paraquedas. Sim, mestre. Sim, mestre. Pular de paraquedas. Já estou caindo. Já estou indo. Destruir estou Brookhaven. Indo. Destruindo Brookhaven. Agora. Destruir Brookhaven. Destruir. Pronto, mestre. Chegamos. Com permissão, destruir Brookhaven. Destruir Brookhaven. Destruir Brookhaven. Destruir tudo. Destruindo tudo. Cessar fogo, robôs. Cessar fogo. Cessar fogo. Cessar fogo. Cessando fogo. Destruição. Destruição. Vamos pro outro lado do Brookhaven. Outro lado. Sim, mestre. Vamos, vamos, robôs. Vamos, mestre. Escaneando o vírus. Deixa eu ver. Beleza, beleza. Falta só um pouco. Boa! Achei o Roblox. Ah, galera, que vida boa. Que vida boa. Hã? Que isso, galera? Vocês ouviram isso? É alerta vermelho. O que tá acontecendo? Eu preciso olhar nas câmeras. Eu vou olhar nas câmeras agora. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo? Destruindo o que é. Destruindo, destruindo, destruição, missão pessoal. Quase concluída. Tiro, vamos acabar com tudo. Vamos destruindo, delegacia, destruindo. Hã? Vocês viram isso, galera? Tem robôs invadindo a cidade. Isso é incrível! Que tecnologia brilhante! Quem fez isso? Quem fez isso? Eu preciso de um robô. Eu preciso de um robô desse, galera. Nossa, nossa, nossa. Imagina todas as possibilidades. Imagina o que eu posso fazer com um robôzinho desse. Ei, minha robô, como eu gosto de você. Você é uma robô tão legal. Eu amo brincar com você. Eu te amo, mestre. Eu também, eu também. Nossa, eu sonhei, galera. Eu sonho em ter um robô, galera. Ai, meu Deus. Eu preciso olhar nas câmeras. Será que eles já estão aqui? Tomara que não, tomara que não. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nas câmeras. Invadir essa casa. Sim, mestre. Sim, mestre. Sim, mestre. Sim, mestre. Sim, mestre. Encontrar o inimigo e derrotar o inimigo. Sim, mestre. Sim, mestre. Sim, mestre. Galera, galera, galera. Eles já estão aqui dentro de casa. Eu tenho que falar bem baixo. Estão todos aqui, eles estão me procurando. Mas eu preciso fazer alguma coisa pra eles não me pegarem. Galera, galera, me ajuda. Eu preciso da ajuda de vocês. Cada like que vocês derem é um robô desativado. Então, por favor, deixa o like pra me ajudar. Porque eu tô um pouco com medo mesmo que eu queira um robôzinho daquele pra mim. Hã? Ela tá pertinho aqui, galera. Nossa, nossa, nossa. Galera, galera, galera. Inimigo. Eu tive um plano, eu tive inimigo, um plano. Eu tive inimigo, um plano. Inimigo, ai, meu Deus, inimigo, meu Deus. Inimigo, galera, eu vou correr inimigo, até o outro lado. E eles vão correr atrás de mim. Eu vou tentar trancar eles lá dentro da estufa. No 3. 1, 2, 3. Ah! Inimigo, inimigo, socorro, inimigo, socorro! Inimigo, ah! Inimigo, ah! Inimigo, inimigo, ah! Inimigo, ah! Inimigo, ah! Inimigo, corre, corre, corre! Inimigo. Ah! Inimigo, vocês acharam inimigo. Que ia entrar na minha casa e eu me pegar mesmo, né? Capturar inimigo, inimigo. Quem é a líder de vocês? Não adianta atirar que isso não quebra. Eu sou a líder. Ah, então você que é a líder. Tão perfeita, tão bonita. Esse ferro parece que é de outro planeta. Você pode me dizer de onde você é, moça? Eu sou a princesa robô
de Júpiter. Estou aqui para destruir Brookhaven. Galera, vocês acabaram de escutar o que ela falou? Ela falou que vai destruir Brookhaven. Ai, meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu preciso fazer uma experiência. Eu preciso pegar pelo menos uma e fazer uma experiência para ela ficar bem. Eles vão tentar explodir, mas não vão conseguir. Esse vidro é super à prova de bala. Pensa, pensa, Lipinho. Já sei! Já tive uma ideia, uma super ideia. Eu vou pegar o meu celular. Pera aí, eu vou explicar pra vocês já, galera. Galera, eu vou apertar o botão e vai ligar a água lá de dentro. E eu espero que eles se corrompam e desmaiam por um tempo. Eu preciso de uma só. No três eu vou apertar, galera. Um, dois, três. Tá dando certo, galera. Tá dando certo. Sistema corrompido. Sistema corrompido. Ai, vai dar muito certo sistema isso. Vai dar muito certo. Sistema corrompido. Pronto, parece que todas dormiu. Parece que só uma tá sentada, mas eu acho que ela tá desligada. Pronto, tá todo mundo dormindo. Agora eu posso entrar e caminhar entre eles sem nenhuma preocupação. Eles acharam que ia entrar na minha cidade e iam fazer alguma coisa comigo. Até parece. Deixa eu pegar essa daqui. Eu quero a líder. Vamos lá. Nossa, que peso. Deixa eu fechar aqui de novo, senão eles vão fugir. Daqui a pouco eles acordam. Eu preciso levar ela pra alguma mesa, pra algum sofá, alguma coisa. Nossa, ela é tão pesada. Ai, peraí. Já sei. Vou deixar ela deitada na minha cama. Ai, vai, vai, vai. Aqui tá bom pra você deitar já, vai. Prontinho. Você tá onde você deveria estar. Agora eu vou pegar algumas coisas para fazer alguns experimentos. Já volto. Pelo que eu estou vendo aqui, ela é de Júpiter. E esse é um ferro mais raro que existe no planeta Terra. Foram encontrados só 2 gramas desse ferro aqui. E agora eu tenho um monte na minha casa. E ela não para de rodar. Ai, eu tô ficando... Tô ficando com sono. Eu acho que eu vou deixar ela aqui, que ela já tá neutralizada, e vou dar uma descansadinha. Eu tô com muito sono, galera. Daqui a pouquinho eu volto pra estudar um pouquinho mais ela. Deixa eu dar uma descansadinha. Até daqui a pouco. Alguns momentos depois... Acorda, mestre. Precisamos eliminar o inimigo. Hã? Vamos embora, mestre. Pegar o inimigo. Vamos, mestre. Não. Ah, sai fora! Vocês não... Como vocês fugiram de lá? Como vocês fugiram? Pegar inimigo. Para. Ai, galera, calma aí. Para. Pegar. Sim, mestre. Ai, oi, mestre. Meu Deus, eles vão me pegar, eles vão me pegar. Eu vou me esconder dentro da banheira aqui, ninguém não vai me achar aqui. Não pode. Eles não vão me achar aqui. Ai, meu Deus, será que tem alguém vindo? Não, calma. Oi, não, por favor, não me machuca. Eu vou te ajudar. Me ajudar? Por que você me ajudaria? Porque você mudou o meu sistema. Então deu certo, robô. Você responde ao que eu te peço? Sim, mestre. Eu sou o seu mestre? Sim, mestre. Então, mortalzinho, por favor? Sim, mestre. Boa, boa! Me pegar no colo e fugir daqui o mais rápido possível. Sim, mestre. Vai, vai, robôzinho. Vai. Inimigo. Foge, foge, foge daqui, robô. Foge. Não, não, não. Eu vou chamar o meu amigo Laiquinho. A gente vai sair daqui rapidinho. Laiquinho. Vem, Laiquinho. Ih, filhotinho. Já deixou o like? Deixa o like. Só clicar ali embaixo. No dedinho pra cima, deixa o like e se inscreva no canal. Deixa o like e ativa o sininho. Deixa o like, like, like. Deixa o like, filhotinho. É isso aí, galerinha. Já vai deixando o like, se inscrevendo no canal e ativando o sininho. Nossa, foi assustador aquilo, né, minha robozinha? É mesmo. Agora você é a minha pra sempre? Sim, mestre. Ai, galera, isso é muito, muito maneiro. E um pouco preocupante também, porque ela é muito perigosa e muito forte. Onde ela me trouxe? O que seria isso aqui, robozinha? Um abrigo. Um abrigo? Nossa! Sim, mestre.
E eles sabem onde que é esse abrigo? Sim, mestre. Então quer dizer que eles estão vindo pra cá? Sim, mestre. E você tá trocando de roupa por quê? Pra lutar contra eles, mestre. Nossa. Calma, eu preciso pensar em alguma coisa. Só você sozinha não vai conseguir. Eu preciso fazer um upgrade em você. Ai, deixa eu pensar. Calma. Eu vou precisar de mais energia. Você poderia seguir eu aqui, robozinha? Sim, mestre. Coloque as duas mãos pra cima, por favor, robozinha. Sim, mestre. Obrigado. Agora você vai precisar ficar aqui no número 3, com as duas mãos pra cima, ok? Sim, mestre. Muito obrigado. Fica aí. Você vai receber um choque, mas não se assusta. Você vai ficar super poderosa, ok? Ok, mestre. E a gente vai capturar eles e vai transformar eles no bem de novo, tá bom? Tá bom, mestre. Então no 3. 1. Me ajuda a contar, galera. Vai começar agora. 2. 3. Estou pronta, mestre. Neutralizar inimigo. Nossa, você tá pronta. Pode descer daí e colocar a mão pra baixo. Agora a gente precisa ir lá e combater eles, pode ser? Pode ser, mestre. Robô, me pegar no colo. Sim, mestre. Pronto, ok. Agora a gente vai sair com muito cuidado, porque eles podem estar lá. Inimigo. Capturar inimigo. Aninha, atira a cura nele! Sim, mestre. Aninha, corre pra dentro do Lava Jato agora! Pegar inimigo. Só falta um, Ana. Vai, pra Lava Jato, deixa eu apertar. Vai. Pegar inimigo. Ele vai seguir a gente. Pegar inimigo. Deu certo, Ana, deu certo. Deu certo. Tá, pra lembrar, o seu nome é Ana, tá? E eu configurei você pra ser a prova de água. Deu muito certo. Eles estão todos neutralizados. Você ajudou com a arminha de choque e com os tiros. Agora a gente tem que levar eles pra casa pra configurar todos eles e ser feliz, ok? Sim, mestre. Você vai me ajudar. Você pega um e eu pego o outro. Ok. E você vai ser sempre a minha amiga? Você promete? Sim, mestre. Beleza. Então bora lá. Vou pegar essa daqui primeiro. Bora lá e a gente já volta pra buscar os outros, robozinha. Pode ser, mestre. Alguns meses depois. E aí, galerinha? Voltamos! E eu configurei todos eles para ser bem legais comigo. E eles ficam dançando e cuidando de mim 24 horas, não é mesmo, robôs? Sim, mestre. Galera, e muito obrigado por ter assistido até aqui. Robozinha Ana, finalizar vídeo. Sim, mestre. Eita, galerinha. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E já deixa o seu like. Um beijo, galerinha. Tchau, galerinha. Tchau, até a próxima. Até a próxima. Robozinhos, todo mundo correndo pra água agora. Quem chegar por último é a mulher do